Fala galera, esse é o Micro Sobrevivência. Estamos num lugar novo, viajamos no feriado e aproveitamos para gravar, trabalhar no feriadão para vocês. E hoje, uma torta de maçã no micro-ondas. E para fazer essa torta de maçã, nós vamos separar ela em duas partes, tá? Primeiro a massa, depois o recheio. E para fazer a massa dessa torta de maçã, você vai precisar de 2 xícaras de farinha de trigo, 100 gramas de manteiga ou margarina, 1 ovo, 1 colher de fermento em pó, 2 colheres de açúcar. Para fazer a massa, a primeira coisa, eu vou misturar todos os ingredientes que eu falei anteriormente. Primeiro o açúcar, o fermento, 1 ovo e 100 gramas de manteiga ou margarina. Agora é só misturar tudo até ficar uma massa homogênea. Depois que você sentir uma dificuldade para mexer com o talher, aí é hora de colocar a mão literalmente na massa e juntar todos os ingredientes que ficaram mais no cantinho, no fundo. Bom, mexi a massa, quando ela estiver desgrudando da mão, tá na hora de você forrar o teu recipiente e começar a montar a sua torta. Agora, com a massa pronta, eu vou furar com um garfo. Depois que eu furei, de 7 a 8 minutos no micro-ondas. Passaram-se 7 minutos. Vamos ver como é que ficou a minha massa. Fofinha, se você deixar... Aqui, se eu deixasse um pouquinho mais, ele ia começar a queimar. Feito a massa, agora vamos para o recheio. Para fazer o recheio, você vai precisar de 1 lata de leite condensado, 1/2 litro de leite, 2 gemas de ovo, 1 colher de chá de essência de baunilha, 2 colheres de sopa de amido de milho, maçã, 150 gramas, e gelatina incolor, que não tem gelatina de maçã. No meu caso aqui, eu quero usar gelatina de morango. Nos meus 500 ml de leite, eu vou colocar 1 lata de leite condensado, vou colocar a baunilha, ovo caipira, que a gente retirou da galinha hoje de manhã, não precisa ser com ovo caipira, o amido, vou mexer tudo. Terminei de misturar, 7 minutos no micro-ondas. Dentro desse tempo, eu vou mexer 2 vezes o meu recheio. Primeiro tempo que eu vou mexer. Estão restando 4 minutos. Agora eu vou deixar mais 2 minutos. Agora que eu deixei meu recheio esfriando um pouquinho, 1/2 xícara de água. Vou deixar 1 minuto e meio no micro-ondas só para esquentar, para eu fazer a minha cobertura, que é a gelatina. Com todas as partes prontas, agora eu vou montar a minha torta de maçã. Vou colocar o meu recheio. Agora eu vou cobrir o meu doce com maçãs. Eu vou cobrir com a gelatina. Agora eu coloquei a gelatina, geladeira, até endurecer. E para harmonizar com a minha torta de maçã, eu vou utilizar uma Whey Beer, uma cerveja com 5,8 de álcool. É uma Irish Beer. Bom, agora vamos experimentar essa torta de maçã. Vamos lá. Pessoal, muito bom. Quem fizer, manda a foto pra gente, tá no Instagram e o Facebook aparecendo aí embaixo. Um abraço pessoal da Kleineck, um abraço pessoal da Sumemo. Novo parceiro do Micro Sobrevivência, o site mutilmatio.com.br. É isso aí pessoal, obrigado e até a próxima.